E sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft. E vocês podem perceber que eu sou o Herobrine, moleque. E estamos aqui com o Leozão da balada, filhão. Vai, Léo. Que é o Note, aliás. Eu não sou o Léo, eu sou o Note. Ah, e também estamos aqui com o Breno da balada, que é o entidade. Esqueci o resto. Eu sou o ente de Trees and Tree. Ah, o cara fala inglês. O cara fala inglês. Eu tô muito bom. E também estamos com o X, hein, que é o Leak. Que pra mim não importa. Não liga pro Leak. Ninguém liga pro Leak. Ah, olá, todos falam meu nome. É X, hein? Seu nome é X, hein? Meu nome é Alagoas, filhão. Dá licença. Me respeita. Então, galera, a gente tá com todo esse pessoal aqui. Nós vamos jogar aqueles Skywars bonitão. Então, ó. Bora que bora, moleque! Gol! Pronto, galera, estamos aqui. E olha só, mano. Ô, caramba. Abre o baúzão. Mano, não é ele de um cara, velho. Aí, boa. Já deram um lag, mano. Ô, caramba. Tá um pouco lagado ainda, mas vamos tentar, né? Vamos tentar. Vamos indo que vamos, né, mano? A gente é entidade aqui do Minecraft, né? Entidade mística. Nós somos deuses, filhão. Nós somos deuses. Tem que ir mesmo, ó. Tá um pouquinho de lag, mas dá pra aguentar, né? Socorro. Pra quem é um deus, consegue aguentar até o lag. Não, o Herobrine é o deus dos deuses e é isso aí. Ninguém pode falar nada. Mano, como o X, hein, ó, o Leak, ele nem fala nada lá, fica quieto. É, o Leak é aquela coisa que aparece na thumb, mas ninguém vê no vídeo. É, eu tô na thumb, ele é o Leak. Olha lá o Leak ali. Sou o Leak, não sirvo pra nada. Mano, socorro, eu já saí da minha ilha, mano, que tinha um cara que falando na minha ilha. Ah, é? Sério isso? Eu tô ouvindo o X teclando esse filho da mãe. Caramba, velho. Eu acho que é você. Eu já matei um cara já, mano. Socorro, pelo amor de Deus! Socorro nada, filhão. Se é uma entidade, se é um deus, tem que ganhar, mano. O deus já morreu, mano. Como o Note, assim, deus já o morreu? Note já morreu. Que Note falsificado? Ah, não vale. Esse Note tá lá, não é muito Note não, mano. Que tá bem tipo de Note, deus tá morre ligado? No início, velho? Que tipo eu de... caí, Note, que deus caiu no servidor. Ih, é o choro do X, hein? Ih, é o choro do X, hein? Fica quieto, fica quieto. Você tá chorando, ó. Tem geral morrendo aí, ó. Precisa encontrar pessoas. Eu quero matar. Ih, morri. Ih, mano, ó. Deus... Eu que queria tanto matar o Léo. Eu também queria, velho, mas não deu certo. Fazer o quê? Oh, vou ganhar isso aqui sem todo mundo morrendo do céu? Que é isso? Tá todo mundo caindo do céu também. Ô, Breno, me direcione. Onde tem gente? Ó, acabou de cair um cara do céu aí na sua frente, tem um cara em cima de você. Bem, pode vir, filhão. Ele é o último e foi o cara que me matou, velho. Ah, então é vingança. Ah, é o William, filhão. Pode vir, filhão. Não vem com essa Quem é que ainda tá vivo? É o William. Vamos ver quem vai ganhar agora, mano. É a batalha entre Herobrine Gamer e William. Ah, filhão. Cara, eu posso que Herobrine é meu inimigo. Vem pra cá. A Herobrine ser inimigo, mas se bem que será morreu, né? Então, pode vir. Cara, inimigo de ninguém. Pode vir. William Comba. Dá um salve pro William Comba aí. Pode vir. Esse cara aí, gente, o que ele tá fazendo? Eu não, ele tá se protegendo. Cara, ele tá se protegendo. Ó, vai pular, Goten. Opa! Pulou! Que burro. Vai, só vai. Que burro. Pouca vida. Ó, somente combo. E o quê? E o que que eu falo? Herobrine é maior ou não é? Herobrine, mano. Herobrine é maior ou não é? Não, me fala. Herobrine é maior ou não é? Me diga. Me diga. A lenda mais antiga do Minecraft pra ganhar. A mais antiga aí é melhor. Vou me vingar, ele mandou, galera. Vamos ver mesmo. Isso eu não posso fazer nada. Ah, mano, só chora, filhão. Só chora, filhão. Pronto, galera. Aqui estamos aqui na segundona, partidona. Aqui eu não vou morrer, porque o Herobrine, vocês sabem que são que é o deus, né? Quero ver quem vai ganhar essa. Quero ver. Eu. Cara, vai ser eu, né, mano? Eu sempre de kit arqueiro, porque vocês sabem. Esse mapa aqui, o kit arqueiro ouna. A PVP tá aberta. Não tem as linguagens, não, hein? PVP tá liberado. PVP tá liberado. Agora vamos geral focar no Note, né? Porque todo mundo aqui é do mal, menos o Note. É, então, ele é do bem, ele criou o Minecraft. Focar no Note, é? Ah, tá atacando o ovo em mim. Vamos deixar uma coisa bem clara aqui, ô, Léo. Você é o único do bem entre a gente aqui. Todo mundo aqui é do mal. Não tem essa, filhão. Ou é do mal ou é do bem. Olha lá, o cara tá vindo, ó. Ele é flechado, ó. Aqui, ó. Hora boa, filhão. Matei, Herobrine representou. Mexe comigo, Herobrine já tá matando, velho. What the fuck? Ó o cara aqui, mano. Já matei um já. Herobrine teleporta, te disseram isso? Ai, Não. Ai, matei! Que é isso? Mano. Opa! Mano. Não! Não, o cara vai matar. Ah, velho, o cara me matou, mano. Vou assistir vocês. Vou ganhar, velho. Cadê? Vamos logo no Note, filhão. Olha o Note.
Tá todo mundo meio que galera, galera, na já ilha. Pega o IP aí na descrição e entra 1.8.9 ou pra cima, galera. Valeu! Vai, tacar ovo, tacar ovo! Boa, era boa, Lick! Morreu, Lick, morreu. Engraçado. Morreu, Lick, morreu. Já era, meu irmão. Léo, Cirilo, William Comba. Vambora. O Notch apagou o Lick do jogo, mano. Não deixava, hein, Lick. Ô, Lick, a gente apagou, hein. Eu apaguei também uma entidade, porque sabe que o Herobrine era mais forte. Eu só morri porque eu tava com pouca vida. Pega, que tem Enderpearl aí dentro, Léo. Eu também tava, eu tinha acabado de matar um cara. Ah. Léo, tem um cara aí, toma cuidado. Tá subindo! Vai, ele tá subindo, Léo. Vai, você consegue. Cadê? Ele viu. Vai. Ele derruba logo. Derruba. Que burro! Morreu! É Notch, moleque! O Notch, mano, representando aqui o time. Time bem trágico, né? Quem é um time que se mata. Eu matei você mesmo, não quero saber não. Galera, então. Tá se matando, então, mano. Bora pra próxima. Mano, o Herobrine tá aqui pra provar que ele é o melhor e eu não quero saber não. E eu mando essa rima porque você é um bobão. Uou! Cara, eu vou falar minha rima, eu vou falar pra tu, sabe o que você parece? Você parece um urubu. Cala a boca, meu irmão, uou! Porque eu sou um bobão. O quê? Eu já nasci nele de um cara já, mano. Já me ferrei. Ah, não ligo, filhão. Você é do mal. Quer dizer, você não faz parte do meu grupo, filhão. Entidade é da Xbox, Herobrine do PC. Mano. Você é um bobalhão. Desta vez não vou morrer a traíra. Ah, caramba, velho. Se calhar você vai morrer pior ainda, X, hein? Se calhar, só pra te bem falar procurador. Mesmo. Se calhar você vai morrer. Eu esqueci de pegar kit, mano. É sério isso. Ah, mano, isso é triste. Nossa, tá jogando que nem a gente, não tem kit. Ah, eu não ligo, rapaz. Eu não ligo. Meu Deus, mas matei um cara, oh, já. O Herobrine é o único no meio, velho. Não conta, fica quieto, rapaz. Te dava item, mano. Agora não dá mais também. Eu tô morto. Não! Mas já? Tchau, X, velho. Ih, Léo. Mano. Tem que ser sempre pro Léo, né? Tem que ser sempre pro Léo. Não, botei no meio aqui, não. Ah! Nossa, agora é a treta do... Ai, matei! Boboca! Eu sempre soube que Herobrine é melhor que Notch, hein? Ah, isso eu já sabia, já faz tempo já. É, mano, é que eu tinha acabado de matar o Giz. Filha da mãe. Matasse com o ovo. Eu não ia matar, eu ia dar item pra ele, mano. Que traíra, na moral. Eu sei, aham. Que mó traíra esse moleque, mano. Vocês são irmãos, mano, tecnicamente, assim, tá? Ele me dá uma espadada na cara, esse é o item que ele me dá. Esse cara matou, vai, me vem. Tô sem vida, mano, Mas é isso aí, moleque! Matou. Que é noite, filhão. Noite não, Herobrine, como é feito aí. E o cara me xingou. Ai, cadê? FPD. Ai, filha da mãe. Ô, cadê? Me direciona. Vai, deixa tá lá em cima. Tá lá em cima, é verdade. Os dois estão lá em cima. Os dois morreram. Joguei os dois. Ganhaste. Mano, o que que eu falo pra esse Herão, mano? Herobrine, it's the best, mano. Eu tenho uma adenda. Uhul, o quê? Eu tenho uma adenda. Como assim que o Lick e o outro lá que eu esqueci, entidade... Entendi. Não conseguiu ganhar nada, velho. Mano, é ruim. Os clássicos vencem, velho. Os depois perdem não, tudo, velho. Mas o mito clássico é o Herobrine. Mano, só digo uma coisa, galera. O vídeo foi da hora pra caramba de gravar. Já entrem no servidor. Olha o pessoal aqui, ó. Já entrem no servidor. Porque vale a pena. Tá em beta ainda. É um servidor novo. Acabou de começar. Mas o pessoal já tá gravando aqui. E é isso aí, galera. Deixa o like já pra fortalecer a gente. Passa no canal do Shurzen, do Breno e do Léo também, filhão. Porque, mano, você pode perceber. O maior mito de todos é o Herobrine. É o Herobrine, velho. Não tem essa. Ou tem? Não. Até ele admite lá. E ele mesmo admite. Quem que você é, Léo? Você era Nute. E é isso aí, galera. Valeu, falou. Me segue no Twitter também, se esqueci de falar. E no Instagram. É isso aí, valeu, falou e fui. Tchau!